Esse ou esse? Lá, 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 lá. Oi? Olá, crianças! Vamos aprender os sons dos animais. O que diz o porquinho? O que diz a vaca? Vamos mostrar a Alice todos os pets da fazenda. Apertem o cinto de segurança. Está pronto, Chris? Sim! Chegamos! Alimentação de cabras por aqui. As cabras gostam de maçãs. Uau! Você tem tanta fome? Ai. Ovelhas dizem... Isso é um coelho. Não. É tão fofo. Lave as mãos depois de alimentar os animais. Bom trabalho. Limpo. Você gosta? Parabéns! Oi! Vamos alimentar os pássaros. Chris, olha! Ai, eles são tão fofos! Eles estão com tanta fome! Ai, meu Deus! Ei! Com licença! Não se esqueça de lavar as mãos depois de alimentar as aves. Limpo! Está bem. É um urso gigante! Alô? Olá, como você está? Mamãe, mamãe! Um, dois, três! Vamos para o trem. Ok. Pronto! Sim, estamos prontos. Cavalos e burros, vamos! Você viu burros? Sim! Ok! Isso é um burro! Ai, meu Deus! Eles são tão fofos! Isso é uma vaca! As vacas dizem muu! Isso é um cavalo! O cavalo disse... O porquinho disse... E a vaca disse... Agora nós achamos todos os animais. Tchau, tchau!
Tangerina! Que? Nós precisamos visitar Sim. a fazenda! Yay! Vamos! Ok. Vamos! Está pronto, Chris? Sim, vamos! Não gosto disso! Hã? Ok! Pronto. Hã? Precisamos de outro carro. Sim, estou vendo. Uma bela fazenda! Uau! Morangos! Vamos achá-los! É um morango gigante! Hum? Ah! Hã? Ah? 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 Achou um morango gigante! Ah! Melancia linda, olha! Melancia. Tomate. Belo tomate. Tomate fresco. Girassóis. Chris, cadê você? Chris, eu tenho uma cenoura! Cenoura! Eu gosto de leite! Ah! Ah! É tão pesado! Oh, morango! Ei, Chris! Como você está? Eu sou um morango! Olá! Oi! Você gosta disso? Vum, vum, vum! Está funcionando, Chris? Tchau!